ginasta. O adorável inocente. A perita em animais. O mestre de disfarce. O piloto. O gênio da informática. Os líderes. E, claro, a condutora da fuga. Uma equipa impossível para uma missão impossível. Entrar sorrateiramente no Polo Norte e roubar o Pai Natal. Os Nove Malcomportados estreia este Natal no Disney Channel.